Olá meninas, a receitinha de hoje é um bolo de coco feito no liquidificador. Vamos na receita? Vamos acrescentar 3 ovos, 300 ml de leite, 2 colheres de manteiga ou margarina. Se você quiser pode colocar 50 ml de óleo. Vamos bater. Acrescentar 1 xícara e meia de açúcar. Bater novamente. Acrescentar 2 xícaras de farinha de trigo aos poucos. Se tiver um pouquinho difícil, pode misturar. E meninas, não esqueçam de se inscrever no canal. Por último, 1 colher de sopa de fermento em pó para bolo. Bata mais um pouquinho. Dá mais uma misturadinha e pronto. Vamos colocar no forno. O forno já está pré-aquecido a 205 graus. Esse bolo fica uma delícia, tão fofinho. Para tomar no café da tarde, no lanchinho das crianças. Muito gostoso. Então fazer aquele cafezinho, convidar as amigas, uma delícia. Pronto, agora eu vou pôr no forno, depois eu retorno para mostrar como ficou. Bolo já assado, fiz uma coberturinha com cremezinho de leite condensado, com creme de leite, depois salpiquei um pouquinho de leite ninho. Agora vamos cortar um pedaço para ver como que ficou. Ah, não esqueçam, meninas, de se inscreverem no canal, né? Dar o seu joinha, deixem algum comentário também. Olha que fofinho esse bolo. Muito fofinho. Vou tirar esse pedaço aqui do meio, porque ele é muito fofinho mesmo. Bem delicioso. Olha que delícia de bolo, gente. Nossa, esse bolo aqui é maravilhoso. Então é isso, meninas. Se gostarem do vídeo, deixem seu joinha e não se esqueçam de se inscrever no canal. Beijinhos!